Olha, todo vídeo de drone é uma loucura. Eu fico encantado com o que eu assisto. Se você gostou desse vídeo, dê um joinha aqui embaixo. Se você quer se inscrever no nosso canal e ter acesso a outros vídeos de drone, de destinos turísticos, se inscreva aqui, ó, no Viaje Comigo. E para conhecer um destino desse pessoalmente, voar com o seu drone, dirigir o seu carro, fazer o que você quiser, conheça um roteiro da Gold Trip, a melhor agência de viagens do Brasil. É só clicar aqui. E para continuar no nosso canal, assista os nossos vídeos. O que importa é que você viaje comigo.